Você já conhece o crochê com fio de malha? Uma atividade que vem chamando a atenção de quem gosta de artesanato e trabalhos manuais. Hoje nós vamos aprender a fazer um cachepô para decorar a casa ou dar de presente, utilizando esse material. E se não quiser comprar o fio de malha, você pode reaproveitar o tecido de camisetas ou até de lençóis usados. Veja essa dica que veio da Emater de Almirante Tamandaré do Sul. Hoje vamos fazer com vocês um cachepô usando linha de malha. Eu, Terezinha Fusiger, Emater de Almirante Tamandaré do Sul. Eu, Guiomar Heckler, auxiliar administrativa da Emater de Almirante Tamandaré do Sul. Bom, os materiais necessários: fio de malha, na cor que quiser, uma tesoura para cortar o fio quando termina, uma agulha, estou usando o número 7. Ou tecido de malha velho, que pode ser camisetas ou lençol. Para usar o tecido, nós vamos fazer o corte da malha em fios, transformando ele em fios finos. Vamos para o passo a passo do crochê. Então, a gente pega o fio assim, faz uma volta, introduz a agulha embaixo, puxa o segundo fio e faz um ponto. Está começando o anel. Vamos fazer o primeiro ponto baixo. Um, dois, três, 4, 5, 6. Procurar sempre trazer a mesma medida de linha, pro ponto ficar igual, né? Aí a gente encontra, junta as partes, introduz a agulha no primeiro ponto baixo, pega as duas partes e puxa esse fio que ficou para trás. Ó, puxa. De novo, coloca a agulha no mesmo lugar que puxou o fio e puxa um ponto para fora. Junta esse ponto com o que eu deixei, ó. Faz a laçada. Está feito o segundo ponto baixo, o primeiro ponto baixo, aliás, para começar a segunda carreira. A gente puxa bem esse fio para fechar o círculo e traz junto aqui para já ir sumindo. Dentro do primeiro ponto, tu já faz o segundo, no mesmo lugar. Onde eu fiz 6 pontos na primeira carreira, agora nós vamos fazer 12. Ó, 2, sempre com esse pontinho junto, essa sobra de linha junto, ó. 2, aqui 3, 3. Chegamos no fim, tira a agulha, né? Fica assim, introduz a agulha no primeiro ponto baixo, né? Na primeira trancinha, junta esse aqui pra cá, passa por baixo, ó. De novo, passa a agulha por aqui, no mesmo lugar, puxa, juntou os dois pontos, faz o ponto, ó, uniu. Agora eu começo, é um ponto, aqui vai ser 2, no lado vai ser 2. E dando sequência à terceira carreira, né? 2. Aqui 1. Aqui 2.
Então, chegou no fim, vamos de novo. Aqui, puxa, encosta, né? Mesmo procedimento. Sempre que tu emendar, faz o mesmo procedimento. E assim a gente faz que fica invisível a emenda. A gente não sabe onde que é a emenda. Agora aqui, ó, feito as três carreirinhas, aqui a gente vai fazer a base para começar a aumentar o cachepó. Então, nós vamos pegar no meio, ó, no meio da trancinha, ó. Toda a borda será no meio. Vemos, chegamos no fim, mesmo procedimento. Olha aqui, ó, a gente fez esse ponto pegar no meio, porque fica esse trabalhinho aqui. Agora, pegando esse aqui, dá uma puxadinha, né, pra não ficar... Passa. Introduz a agulha novamente. Puxa. E começa. Foi dado começo para segunda carreira, ó. Aqui já vai subindo o cachepó. Só que agora a gente pega dentro aqui, ó, as duas partes, ó, dentro do ponto. Aqui vai bem de boa. Então, chegamos na quinta carreira, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco. Pra mim, já deu bom, né? Vou encerrar o trabalho. Então, mesmo método, puxo aqui. Faço esse procedimento de novo. Pego um ponto. Aí, pra dar um acabamento mais bonito, então, eu pego nesse aqui, ó. Antes eu peguei pro lado de dentro, agora eu vou pegar pelo lado de fora. Porém, eu só puxo, ó, e venho de novo. Puxo e venho de novo, ó. E no fim do meu enfeite, né, venho de novo. Puxo o respectivo fio, como eu fiz em cada emenda, puxo pra cá. Mas agora, nesse caso, eu vou cortar com a tesoura, corto uma quantia, né? E puxo pra fechar o ponto, ó. Fecho o ponto. Organizo bem, organizadinho. Olha, três carreiras, né, para ser a base, aquele pontinho virado que é para enfeitar. Aqui nesse caso eu fiz com cinco carreiras, né, e a parte de enfeite, ó, como ele fica com um acabamento bem, bem bonito. Não aparece as emendas, olha. Se você quer fazer ele maior, aí você faz mais carreira na base. Se você quiser mais alto, faz mais carreira na altura. Tá pronto o nosso cachepó. Aqui dentro, a gente pode puxar o fio, ó. A gente vai escondendo o fio que sobrou. Vai puxando ao seu critério, ó. Pra ele não aparecer o fio, né? Quando ele tá pronto, pra quem quiser... Pode pegar, enfeitar, botar uma florzinha aqui, botar um fiozinho de ouro, de prata. Fica a seu critério. Pode fazer um joguinho de três para vender, para dar de presente. Pode usar flores. Faz como quer depois. É isso aí. Então, com essas medidas, 6.3 carreira. A carreira invertida, e daí 5 trabalhada, a invertida de novo para dar o acabamento. Olha como é que fica. Então, esse cachepó foi feito com uma camiseta de malha.
uma camiseta tamanho médio. A gente cortou a grossura do dedo e em forma de caracol, ó. Então, você tendo agulha número 7 e uma camiseta, você faz muito, mas muito artesanato. Dispersa e bastante. Aproveita a dica.